Bom, pessoal, esse vídeo aqui é o seguinte, é do Marcos, lá de Ponta Grossa, no Paraná. Vai ser embalada, né? Vai ser enviada hoje. Aí eu lembrei de um detalhe que ele falou pra mim nos acertos finais, que ele já tinha falado lá no começo, referente a uma questão. Qual que é a questão? É a seguinte, ele falou, olha, essa caixa, quando estava aqui comigo, plugada no carregador, quando eu tocava alto, ela roncava, né? Emitia um ruído estranho no carregador. Ele tirava o carregador no volume máximo. Ele tirando o carregador no volume máximo, parava essa roncadeira, né? Então eu lembrei agora que eu vi ali que eu anotei na ficha dele. E eu vou fazer o seguinte, eu vou testar aqui na frente do vídeo, né? Pelo menos fica registrado, mas esse defeito, esse tipo de sintoma, né? Vamos falar assim. A dele tava com problema de carga de bateria, tocava há pouco tempo, né? Mas tinha esse detalhe. E é algo que nesse tempo todo que eu reparo o JBL aí, principalmente Extreme, né? É algo que já foi relatado outras tantas vezes, né? O pessoal relata igualmente. No carregador, no volume máximo, ela faz barulho estranho, né? Ronco, etc, etc. Sem o carregador não faz. No momento ela está no carregador, ó, tá no quinto LED, está no finalzinho de carga, né? Vou mostrar para vocês ali. Ó, ela tá só finalizando, acertando o finalzinho da carga, ó, com ponto 3. O certo ali é ponto 9, né? Quando tá no começo da carga até o finalzinho. No finalzinho, como ela tá terminando aqui de completar todos os packs, tá em ponto 3. Tá perfeito, tá? Vamos soltar um barulho aí. Aumentar tudo do pancadão. Ó, perceberam? Foi até bom a gente testar, né? Porque não sei se deu para ficar claro aí o clá, né? O estalo quando coloca o carregador. Ó, vou voltar a música. Vou primeiro conectar que é melhor, né? Agride menos a placa. Então tá no carregador, ela vai fazer o barulho, percebo. E vou tirar aqui, o carregador vai parar. Vamos lá. Vou tirar. Parou. Quer dizer, continuo. O que é isso, né? O que será isso, né? Porque se a caixa toca bem fora da bateria, toca alto, né? A gente pode perceber que toca normal, toca alto, não desliga mais. Vamos lá. Toca bem, bem alto. Ó, no máximo. Então é assim. O que faz esse ronco? Geralmente como a gente fala, é o alto-falante que está desalinhado, né? Por que ocorre isso daí? Deixa eu pôr o microfone aqui mais perto. Por que ocorre? Porque é o seguinte, quando você coloca o carregador, o circuito da placa identifica que o carregador está conectado. O que ele faz internamente? Na programação, no firmware, na BIOS, vamos chamar de BIOS, né? Não é BIOS, né? BIOS seria para computador, mas fazendo uma comparação aí. O firmware, o programa instalado, identifica o carregador e fala para a caixa: joga a amplificação máxima do amplificador para o alto-falante. Aí o amplificador pega tudo que ele pode amplificar e joga para o alto-falante. Quem vai responder por isso, pelo som, é o alto-falante, obviamente. E se o alto-falante estiver desalinhado, tiver com alguma já princípio de avaria, ele vai chiar, ele vai roncar. Isso é normal, tá? Então é isso que acontece. Quer ver? Vou fazer aqui o teste já pra gente identificar se são um. Se são um é foda. Se é um ou se são dois
alto-falantes, né? Se é um só ou os dois estão já cansados de guerra aí. Vou abrir aqui, tá? Tô abrindo aqui. Vamos lá, vou fazer isso ao vivo, que pelo menos fica bem claro, bem especificado. E não há o que ser feito, né? A não ser a troca do dito cujo, do alto-falante propriamente, né? Bom, deixa eu tirar aqui, ó, a capa, pra gente dar uma verificada. Assim, sorte vai ser se o alto-falante tiver com alguma micro fissura já, né, que seja aparente, onde, peraí, tá difícil aqui, que seja aparente aí já a debilidade dele, né, o defeito dele aí, a coisa toda. Então vamos pegar aqui acabei desligando aqui, deixa a capa ali, não tô vendo a tela direito, deixa eu pegar aqui, dar um zoom aqui, ó, ampliar, na verdade, aumentar a macro. Então tá aqui. Deixa eu pegar minha... já deu até pra ver sem lupa, né? Deixa eu ver aqui. Dá pra ver. Ó, o alto-falante direito, ele já apresenta umas micro fissuras, né? Vamos lá. Espera aí que a câmera tá completamente troncha nesse momento. Preciso dar um aperto nela. Espera aí. É bom que vai tudo ao vivo mesmo, em a cores. Vamos ver se a gente vai conseguir pegar aqui. Ó, o do lado direito, vamos ver lá. Foca aí, minha filha. Ó, esse mesmo. Tá dando umas travadas, uma bugada. E eu não tô conseguindo me ter firmeza na mão pra mostrar. Pera aí. Vou fazer o seguinte, deixa eu deixar a caixa apoiada na mesa. Tentar abaixar mais a câmera pra gente mostrar isso daí mais de perto. Pronto, chegou no máximo a minha câmera. Tá travando, cara. Tá travando. Vai travando mesmo. Ó, aí já dá pra ver. A câmera deu resolução. Deixa eu ver se consigo ver aqui pra apontar. Ó, desse lado a gente já vê uma micro fissura aqui, ó. Micro não tá tão micro assim, né? Já tá bem aparente, né? E ela vem andando, ó. Se eu apertar aqui o cone, ó, tá vendo que fica mais aparente? Sendo que nessa parte aqui já tá até furando, né? Soltei, ela meio que volta pro lugar. Então é assim, a tendência disso daqui é andar tudo e se soltar, ó. Vem até aqui e chega aqui na borracha aqui. Então aqui é alto-falante, né? Não tem o que ser feito, não tem o que ser... Aliás, tem o que ser feito, né? Aquilo que eu falo, eu vou fazer o que aqui? Eu vou colocar uma cola plástica. Aliás, eu vou usar até a cola... Uma cola plástica que eu comprei própria para reparação para cola, né? Para colagem de alto-falante, tá bom? Então eu vou usar isso aqui, vou dar um tempo, vou deixar esse vídeo aí gravando, pausado, e volto para finalizar, esperar a cola dar uma secada para a gente testar novamente, tá bom? Bom, pessoal, retornando aqui para finalizar o que a gente estava fazendo, esqueci até o nome, do Marcos Paraná, ó. A gente teve que colocar cola, porque colocou um pouco, não resolveu, colocamos da outra cola, aí agora tá beleza, ó, tá no carregador, né, ó, tá piscando aqui, então tá ligado lá no carregador, no caso na fonte. Vamos soltar o pancadão de novo. Viu? Sumiu o ronco, quer dizer, é alto-falante mesmo. Não tem o que fazer, tá? É cortesia isso daqui. Eu mandei recado pra ele, não tive nem tempo de ver se ele respondeu. A câmera tá completamente troncha ali. Agora tá mais ou menos. Vamos ver se o Marcos respondeu. Eu passei isso pra ele. Ó, ele não respondeu. Então vamos enviar assim mesmo, porque não tem o que fazer. Se ele quisesse que trocasse o alto-falante, ele tivesse respondido,
porque correio vai parar, então tem que enviar hoje para ganhar um dia aí de trânsito. Tô enviando mais coisa, tá? Ó, vamos ver. David acabou de realizar o pagamento, a gente correu e já embalamos. Desceu lá para guardar aí pro correio mais caixas. Vou pegar aqui tudo, né? Vamos ver, ó. Tá indo. Ó, Fabrício tem que montar dele, que não deu reparo, uma Charger 2. Fabrício, não vai dar tempo de montar ela completamente. Vai só pra segunda-feira a sua agora. Porque não, né? Tá quebrada, não tem por que correr agora. Mesmo porque não sei se correio vai andar rápido. Gleison desceu, vai hoje. Marcos é esse cara. Marcos Alexandre Medeiros tá aqui. Luiz Fernando de Monte Claro está indo. Lucas marcou Limeira, que veio de Limeira, mas vai lá para Cosmópolis de Minas, se eu não tiver enganado o nome. Já desceu ali, deixa eu ver direitinho. Aqui, Marcos é essa aqui. Gleison Santa Catarina também está indo embora. Então tá indo esse monte de gente aí hoje. E vou finalizar não. Fechar do Marcos, embalar ali e mandar embora também, tá bom? Obrigado, pessoal. Então é isso, né? Acho que ficou bem claro aí. Eu não sei se no vídeo captou o ronco inicial, porque eu não vou nem editar, vai assim mesmo, tá bom? Forte abraço a todos, muita correria, finalzinho de ano aqui. Estamos fazendo o que podemos. Estamos estamos trabalhando. Isso aí, forte abraço a todos. Vamos que vamos, cheio de coisa aqui, deixa eu correr. Tô falando apressado assim porque tá osso. Vamos que vamos. Obrigado, viu? Antes de tudo, obrigado. Nessas horas alguém liga aí. Então tá, obrigado, valeu. Forte abraço, até mais.